Considerado o carro do século, o automóvel Volkswagen de motor de 1.200 ou 1.300 cilindradas conquistou mais de 150 países. Resistente e econômico, o Fusca foi símbolo do desenvolvimento industrial e econômico. A sua forma arredondada e alguns detalhes inconfundíveis estabeleceram uma relação de afeto e confiança entre os seus proprietários. A partir de agora, pisaremos fundo pela história do carro mais famoso do mundo. Durante a nossa viagem, conheceremos também as modificações que ele sofreu ao longo dos anos. Você se deliciará ainda com os anúncios publicitários que marcaram época e com os depoimentos das pessoas que tornaram o Fusca o carro mais popular da história automobilística mundial. O Fusca Superstar de hoje teve sua origem no início da década de 30 e foi desenvolvido por Ferdinand Porsche na Alemanha. O intuito dele era fazer um carro popular. Surgia assim o Beetle, que em português significa besouro. Nomeado de Volkswagen, carro do povo, foi projetado para ser o carro dos trabalhadores alemães. Quase dizimado na Segunda Guerra Mundial, deu a volta por cima no pós-guerra, graças ao exército inglês que o utilizou como transporte para as forças aliadas que ocupavam a Alemanha. Em 1934, a Associação Alemã da Indústria Automobilística assinou um acordo com o Ferdinand Porsche.
Seis anos depois, o projeto saiu do papel. Começa então a produção do carrinho que entraria na história da humanidade. Com o decorrer do tempo, avanços tecnológicos tais como novos freios, termostato, rodas, painel, motor com isolamento acústico e o vidro traseiro bipartido, substituído pelo oval, foram sendo implantados. 19 anos mais tarde, surge em São Paulo a primeira filial brasileira da Volkswagen. Com a chegada da fábrica em 1959, o modelo passou a ter também o volante tipo cálice. As bananinhas, indicadores de direção, deram lugar a mostradores nos paralamas dianteiros. Em 1961, 5 milhões de Fuscas são fabricados no mundo todo. O motor de 1.200 cilindradas passa a ter mais potência. A primeira marcha passa a ser sincronizada e o marcador de combustível começa a fazer parte do painel. E assim, apesar de acabamentos simples, as mudanças foram surgindo. Uma importante mudança sofre o Fusca em 1967. Ele ganha motor de 1.300 cilindradas. 3 anos depois, surge a versão 1.500 cilindradas, carinhosamente apelidada de Fuscão. Nesse modelo, além da maior estabilidade, o design sofre alterações como as aberturas no capô do motor para maior ventilação e com as novas lanternas. A olho nu, as alterações estéticas passaram a atrair mais e mais consumidores. Os espelhos retrovisores e os novos painéis são bons exemplos disso. Em 1979, as lanternas traseiras ganharam nova forma e, pelo seu grande tamanho, essa versão foi apelidada de Fuscão Fafá. 5 anos se passam e o novo motor, que rendia 46 cavalos a 4 mil rotações por minuto, é o grande atrativo do projeto, que não satisfazia mais. As pessoas passaram a procurar outros estilos de automóveis. A principal justificativa era que o Fusca havia parado no tempo. O Fusca mudou desde 48, quando ele foi relançado mundialmente. Ano a ano ele teve mudanças. Então saíram o motor 1.100, 1.200 para 1.300, 1.500, 1.600. Mudou a voltagem de 6 para 12, mudaram todos os detalhes. No total são mais de 2 mil mudanças. Sempre baseado no mesmo corpo, sempre em cima da mesma carcaça, vamos dizer assim. Mudaram o desenho dos paralamas, mas os encaixes são os mesmos. Mudaram o desenho das portas, o encaixe é o mesmo. Quer dizer, ele evoluiu só. Chegamos em 1986, é onde acontece a paralisação da produção do Fusca. O incansável, econômico e valente nas subidas tem sua vida como marco histórico. Seus contornos arredondados, que despertaram grandes paixões, estariam eternizados na memória de cada um de nós. É quando clubes do Fusca começam a aparecer, promovendo encontros entre os Fusca maníacos. Existiam outros clubes, o clube do Fordinho, o clube do Chevrolet, então por que não o clube do Fusca? Então foi esse o primeiro parâmetro para a gente começar a idealizar o clube. Contudo, o inesperado acontece em 1993. O modelo volta a ser produzido com o incentivo do então presidente da República, Itamar Franco. Nessa segunda fase do veículo, não houve mudanças na carroceria nem no motor. O Fusca ganhou praticamente detalhes de acabamento. Embora as vendas tenham sido animadoras e a produção tenha ultrapassado 40 mil unidades, em julho de 1996 foi anunciada a sua parada oficial. A ressurreição do Fusca se deu em 1998, quando a Volkswagen fabrica nos Estados Unidos uma nova versão sua, o New Beetle. O compacto agora esbanja originalidade, conforto, funcionalidade e a mais avançada tecnologia. Em comum, a forma arredondada e o frisson que desperta nas pessoas. Considerado bonito, engraçado e fofinho, mais uma vez ele conquista o gosto popular. Vamos curtir agora as propagandas mais bem boladas que marcaram época e que ajudaram a repercussão do Fusca no Brasil e no mundo.
Der Erfolg des Käfers ist vielen so unbequem, dass sie ihn am liebsten umbringen möchten. Aber so sehr sich die Möchtegern-Käferkiller auch anstrengen, der Käfer ist nicht umzubringen. Durante la conquista del oeste, este hombre cruzó profundas cañadas, ríos caudalosos, extensas llanuras, fangosas praderas, escarpadas montañas y desiertos interminables. Si este hombre hubiera realizado sus hazañas en automóvil, ¿cuál cree que habría escogido? Bueno recordarlo. Volkswagen, la mejor compra. Gedämpft, lieber Herr. Wollen, wollen wir schon, aber können, können wir nicht. Was? Diese zahme Steigung? Moment mal, werden wir gleich haben. Steigen Sie ein, wenn Sie mitwollen. Ab los, geht los. Also los! Mensch, das ist ja allerhand. Das ist ja enorm, ist das ja. Das ist ja noch gar nichts. Mein Volkswagen hat noch ganz andere. Na nun, na hören Sie mal, bei Ihnen riecht's aber verdammt angebrannt. Mensch, ich schrei Brötchen. Die Handbremse war auch noch angezogen. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, minhas senhoras e meus senhores, kommen Sie näher. Hier fahren Sie billig und bequem. Hier fahren Sie schnell und sicher. Versäumen Sie nicht die Fahrt um die Welt. This is where you ride comfort. This is where you ride cheaply, safely, and fast. Don't miss this sensational ride around the world.
vous roulez confortablement et pour pas cher. Ici, vous roulez vite et sans danger. Ne manquez surtout pas notre voyage autour du monde. Senhoras e meus senhores, aqui os senhores viajam barato e confortavelmente. Aqui os senhores viajam com rapidez e segurança. Não perca uma viagem à volta no mundo. Das weiß die ganze Welt. Machen Sie eine Probefahrt. Steigen Sie ein. Steigen Sie ein. Lautenspiel bei Sternenlicht rührt modernes Mädchen nicht. Und auch der Trompeteton bringt hier keine Sensation. Aber das, das ist der Rhythmus, der sie packt, bei dem sie mit muss. Denn der Rhythmus der Motoren ist Musik in ihren Ohren. Happy End und Resümee, weiter kommt man im VW. Veículos antigos têm importância histórica e cultural, que não podem ser ignoradas e precisam ser preservadas. Daí, a regulamentação do novo Código Brasileiro de Trânsito aos veículos lacrados com placas pretas. Para obtê-la, é preciso que se tenha 80% de itens originais de fábrica, tais como mecânica, elétrica, carroceria, cor, adornos e acessórios. A placa preta ela é concedida pela Federação Brasileira de Veículos Antigos. Para se obter esta placa preta, você precisa estar filiado a um clube que seja filiado à Federação Brasileira de Veículos Antigos. E também que este veículo tenha acima de 30 anos e conserve acima de 80% de originalidade. A vantagem, primeiro, que é um ego para o proprietário do seu veículo ter uma placa preta. E outra, que você pode transitar com o veículo com equipamento de época. Por exemplo, o meu carro Fusca 65, ele não tem cinto de segurança, ele não tem pisca-alerta, não tem luz de ré e não é incomodado pela legislação. Inclusive, na carteirinha da federação vem a resolução do CONTRAN que permite esse trânsito de veículo com a placa preta sem esse equipamento de época. Não é exagero afirmarmos que esse querido carrinho seja o eterno passatempo de muito marmanjo. Há quem diga que a diferença entre uma criança e um Fusca maníaco é o preço do brinquedo. Pois é, eles fazem de tudo. Há os que colecionam miniaturas, outros compram ou fazem camisetas. Há também os que conservam como original. Pintura, estofamento, acessórios, tudo original. Já os menos tradicionais transformam completamente os fusquinhas. Dão um ar mais moderno e radical. Tudo é diferente. A beleza está na extravagância. Tudo é personalizado. O veículo se configura como uma extensão do dono. Falar de Volkswagen é uma coisa muito importante. Inclusive, uma das coisas que eu sempre falo com os meus amigos, quem hoje nunca namorou num Fusquinha? É ofender um proprietário de um Fusca, chamar um Fusca de carro velho. Porque isso torna uma coisa tão gostosa, vira uma coisa pessoal, uma coisa muito familiar. Realmente é maravilhoso ter um Fusca e passear no Fusca. E um encontro com o Volks é uma coisa deliciosa. Bom, foi o primeiro Fusca, o primeiro carro que eu tive quando eu tinha 18 anos, meu pai me deu. Inclusive eu tenho um exatamente igual na minha modesta coleção. E coleciono miniaturas desde 85. Estou aproximadamente com 1.130 e poucas miniaturas
de Fusca somente. Estou com 52 anos e continuo gostando de Fusca e tenho 5 na garagem. Eu tenho um Fusca, tenho uma coleção de miniaturas de Fusca, tenho praticamente todo o acervo, desde quando eu sou sócio do Fusca Clube do Brasil, de reportagens do Bananinha, de adesivos, botons. Então tudo isso a gente tem. O que a gente vê que é de Fusca, a gente procura ter, né? Ele hoje faz parte da família, já tem o sobrenome da família, enfim, já está toda agregada à nossa família lá de uma forma total. E quem foi que disse que o Fusca é um carro pequeno? Quando eu tinha uns 18, 19 anos, um jogo de futebol que tinha... todo mundo tinha ido embora, né? E ficou acho que 18 caras para voltar, para vir embora, e não tinha ônibus, não tinha nada, foi todo mundo no Fusca. Esse é um 18 caras dentro do Fusca. Fiz uma mudança da casa com o Fusca. Arranquei os bancos, coloquei até o fogão dentro do Fusca. Essa foi boa, mas e quanta loucura? Será que alguém já fez alguma loucura pelo Fusca ou no próprio carro? Já deixei de pagar a conta que eu tinha que pagar para comprar alguma coisa pro carro. E deixar a conta para depois. Isso já foi feito. A minha loucura, me recordo bem que na década de final da década de 70, de metade da década de 70, eu tinha um Fusca 65. Então eu ia namorar, ia na casa da minha namorada e tal. E quando ia ao retorno, quando eu retornava normalmente, já por volta de 10, 11 horas da noite, eu tinha o hábito de sentar no banco do carona, sozinho no carro, e vim dirigindo no banco do carona. Então dava a impressão para as pessoas que estavam na rua, ou estavam em outros veículos, ou que estavam pelas calçadas, que alguém estava me conduzindo, mas esse alguém ninguém via que era esse alguém, só via que apenas havia um carona no carro. Então essa é uma das loucuras que eu brinquei muito no Fusca, assim. Eu tenho ainda um Fusca, 1972, e o meu primeiro filho nasceu em 1973. Esse primeiro filho, ele nasceu praticamente dentro do carro. Eu estava chegando quase na maternidade e ele nasceu praticamente dentro do carro. E os dois estão comigo até hoje. Para atender as mais variadas necessidades dos Fusca maníacos, existem várias lojas especializadas em Fuscas espalhadas por todo o país. Nelas, encontramos acessórios, retrovisores, capôs, pneus, dentre tantas outras coisas. Nessas lojas, é possível transformar o seu carrinho num possante todo peculiar. A sedução exercida pelo Fusca é incontestável. O número de Fusca maníacos aumenta cada vez mais. Até porque a repercussão do nome Fusca é passado de geração a geração, deixando em muitos uma pontinha de saudade. A Old Cars Especial trouxe a você um histórico, depoimentos dos amantes desse besourinho, e ainda congelamos um pouco o tempo com as propagandas que marcaram época. Mas talvez a maior lição nessa nossa viagem tenha sido que possuir um Fusquinha traz à tona a expressão da realidade, pois ele transmite a resistência necessária que devemos ter a cada dia. Por isso, há quem diga que dirigir um sedã Volkswagen proporciona a reflexão de não querer acrescentar dias à vida, mas sim vida aos dias. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial, é o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial, é o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial, é o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial,
É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, porque foi bolado pra economizar. Esse carrinho que parece um besourinho, que tem tanto na cidade que é sucesso mundial. É o sedã da Volkswagen, carro valente e popular. Besouro que vale ouro, que carrega a gente pra qualquer lugar. Tap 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 t